Gaguinho não, viu? Enche mais aí? Aí aqui. Ó, o mangueiro que ele descolou lá, ó. Descolou o mangueiro lá, ó. O cara tava defonal. Tá encavalado.
vocês podem ver, com o cabo de aço, com o suporte, tá dando tudo certo. Como vocês podem ver, com o cabo de aço, com o suporte, tá dando tudo certo. Graças a Deus saiu. O cara virou a máquina. Meu canal está. De um buraco aberto para uma obra de tubos de esgoto em Santa Cruz das Palmeiras. O acidente aconteceu na manhã de terça-feira, dia 30, no Centro de Lazer Luiz Piccolo, antiga estação. Segundo os funcionários da empresa, um ferimento. Por volta das 17h. At baga kaya. Habis ito. Bukan yun. Oh, ya baga. Oh! Ay! Woi, punton di kano, ditahan kek saya. Punton ditahan kek saya. Vocês podem ver, com o cabo de aço, com o suporte, tá dando tudo certo. Graças a Deus saiu.
de um buraco aberto para uma obra de tubos de esgoto em Santa Cruz das Palmeiras. O acidente aconteceu na manhã de terça-feira, dia 30, no Centro de Lazer Luiz Piccolo, antiga estação. Segundo os funcionários da empresa, um ferimento. Por volta das 17h. Taga kaya. Habis ito. Bukan yun. Tá encavalado. Vocês podem ver com o cabo de aço, com o suporte, está dando tudo certo.
Graças a Deus saiu. O cara virou a máquina. Meu canal está. De um buraco aberto para uma obra de tubos de esgoto em Santa Cruz das Palmeiras. O acidente aconteceu na manhã de terça-feira, dia 30, no Centro de Lazer Luiz Piccolo, antiga estação. Segundo os funcionários da empresa, um ferimento. Por volta das 17